programa Tudo para Grande Litoral, hoje fazendo a cobertura completa da encenação da Paixão de Cristo, musical 2018, aqui no Teatro Serafim Gonzalez, na Praia Grande. Aqui ao lado do secretário adjunto de cultura, Renato Paes, né? Um grande espetáculo, né, Renato? Eu sou suspeito porque nós estamos desde novembro fazendo audições para cantores, para bailarinos, para atores. Então muita gente da comunidade, da cidade, veio trabalhar com a gente, principalmente envolvido no tema da Paixão de Cristo. Então nós somos privilegiados, né? Porque esse trabalho só somou, porque foi um trabalho de muito amor. Certo, e essa mudança que houve, né, Renato? É de sair lá do pavilhão de eventos, Jair Rodrigues, né? E também da Praça Aberta, foi assim, muito bom, né? Foi bem receptivo, né? Graças a Deus, a gente abriu as 4 sessões e basicamente estão lotadas, são 2.000 ingressos. O grande problema de a gente fazer o espetáculo na rua é a questão da chuva. Né? E a chuva tira o conforto da plateia e também, de certa forma, coloca em risco o ator, porque, Deus me livre, aconteça um acidente qualquer por conta da chuva. Aqui a gente tem uma estrutura técnica, né? A gente tem um ar-condicionado, poltronas, então é sempre atendendo a população, ao munícipe, da melhor forma. Não, e agora com 3D, ficou muito bom, né? Tecnologia a favor do teatro, sensacional, né? A gente amou. É uma pena que você não vai ter a oportunidade, né? Porque quando passar o programa aí, já acabou aqui. Mas foi fora de série, né? 3D. Aliás, o critério de escolhas
para os atores. Como é que foi feito, Renato? Então, foi feito a partir do personagem, do tipo físico e dos os cantores, principalmente, pelo timbre de voz que fizesse, né, jus ao seu personagem. E os atores a mesma coisa, o biotipo, a atuação, a voz, se ele canta, é ator e é cantor também. Então foi uma seleção bem bacana. Muito bom. E aproveita, Renato, já passa a agenda, né? Porque eu sei que tem bastante coisa rolando aí. A gente, é impossível a gente falar agenda, porque a gente tem o Museu da Cidade, a Galeria Newton Zanotti, o Teatro Municipal e todos os eventos de rua. Então, a gente vai passar o Face, que é mais fácil. Palácio das Artes, Praia Grande. No Palácio das Artes, Praia Grande, tem a programação do mês inteiro, aqui do teatro e de todos os equipamentos da cultura. Então, não fique de fora, né? Isso. Acompanhe o Palácio das Artes, que tem bastante coisa vindo aí, né, Renato? Vem pra cá, vem pra cá. E nós estamos aqui com a Isis Marinha Bellini, intérprete também. Representou Maria, a mãe de Jesus. Tudo bem, Isis? Tudo bem. Obrigada pela presença. Conta para todo mundo aí, Isis, qual foi a emoção que você sentiu em participar dessa encenação musical da Paixão de Cristo aqui no Teatro Serafim Gonzalez? Eu lembrei muito da minha avó, sempre fui criada pela minha avó, foi muito católica, eu cresci na igreja e acredito que depois dela... ela se foi, então eu pensei muito nela quando eu estava aqui, que ela era muito devota de Nossa Senhora. Então, para mim, estar aqui foi como se eu estivesse com a minha avó de novo. Então, a emoção foi muito grande, né? Sim. E me diz uma coisa, conta para todo mundo como é que foi o processo de seleção, né, para você ser escolhida como Maria, a mãe de Jesus. Desde novembro do ano passado foram feitos alguns testes para o elenco, para cantor, dançarinos e atores. Eu acabei passando, nem imaginava, porque eu não frequentava aqui o teatro, o pessoal não me conhecia, e acabou que me chamaram, eu fiquei muito feliz. Muito bom. E você faz alguma escola de arte dramática? Você participa? Sim, eu faço aula de canto e atualmente estou fazendo teatro em São Paulo, no Wolf Maier. Ok, obrigado. Daqui a pouco nós voltamos. Atenção, Baixada Santista. Missas carismáticas de cura e libertação na paróquia Bom Jesus, Igreja Católica Apostólica Carismática. Receba a prece forte do exorcismo. A unção com o óleo bento da saúde. Inicia a poderosa novena de Nossa Senhora Desatadora dos Nós. Em Praia Grande, quarta-feira, 9 horas da manhã e às 7 horas da noite. E no domingo, 7 horas da manhã, Avenida Guadalajara, 2409, no bairro da Aviação, perto do Roldão Atacadista e do Viaduto 14, em Santos. Quinta-feira, às 9 horas da manhã, às 3 horas da tarde e às 7:30 da noite. E no domingo, 9:30 da manhã, Rua Amador Bueno, 190, no centro de Santos, perto da rodoviária e do Poupatempo, ao lado do Centro Cultural Português. Se você quer fazer atividade física, eu tenho uma dica muito legal. Em Praia Grande, os moradores podem fazer atividades físicas pertinho de casa, nas unidades do PIC ou CAF. Além do karatê, tem ainda ginástica artística, ginástica adaptada e até defesa pessoal. Vá até o PIC ou CAF mais próximo de sua casa, conheça todas as opções disponíveis e garanta sua inscrição. Para saber os endereços das unidades, acesse o nosso site ou ligue para a central de atendimento dos PICs e CAFs. Chegou a hora de você comprar a sua casa nova ou o seu apartamento novo. E a Mil Graus Imóveis está aqui para te oferecer ofertas imperdíveis, não é, Luciano? É isso mesmo, Tatá. Estamos aqui para te ajudar a adquirir o seu imóvel aqui na Praia Grande. É isso aí. E lembrando que a Mil Graus Imóveis está na Praia Grande há quanto tempo, Luciano?
Estamos aqui há 10 anos já ajudando as pessoas a adquirir o seu apartamento, a sua casa, sair do aluguel, né? E dar o seu start aí na sua vida privada para você ter o seu imóvel também. E os lançamentos, quais são, Luciano? Olha, nós temos lançamentos aqui de 2 dormitórios, nós temos lançamento Minha Casa Minha Vida, com entradas a partir de R$18 mil, parcelas bem facilitadas para você também. Nós temos apartamentos de 60 a 75 metros, 2 dormitórios com suíte, né? Apartamentos com terraço gourmet, né? Para você ter uma área de lazer, para você e a sua família, num espaço bem gostoso aí também. E aqui na Mil Graus Imóveis, você também pode fazer troca com troco, não pode? Pode, com certeza. Você tem um imóvel de menor valor, um apartamento de 1 dormitório, quer ir para um imóvel maior, de 2 ou 3 dormitórios, nós também pegamos o seu imóvel como forma de pagamento também. E você não pode esquecer que a Mil Graus Imóveis também trabalha com locação, né? Sim, trabalhamos com locações definitivas de casa, apartamento, até mesmo locações comerciais também. E o Luciano vai passar para você agora o que a Mil Graus Imóveis tem de casa terra. É isso mesmo, Tata. De casa terra nós temos ótimas casas para te oferecer. Casas de 2 dormitórios a partir de R$180 mil. Casas com suíte, salas boas, cozinhas ótimas, espaçosas, com terreno. E o que é legal de tudo ainda, com churrasqueira no fundo para você poder ter um lazer com a sua família também. Casas com financiamento bancário a partir de 20% de entrada e aceitamos o seu FGTS também. Moleza, hein? E fala também, Luciano, da Minha Casa Minha Vida, né? Sim, o programa Minha Casa Minha Vida, ele ajuda muito as pessoas de baixa renda, né? Que querem adquirir o seu imóvel e hoje em dia não tem muita condição para isso. Vem para cá que a gente vai te ajudar a adquirir o seu imóvel através do sistema Minha Casa Minha Vida também. Então você está esperando o quê? Vem para cá para Mil Graus Imóveis. Qual que é o endereço, Luciano? Avenida Presidente Kennedy, 6930. E o telefone? O telefone é 3019-7090. Redes sociais? Facebook/Mil Graus Imóveis ou www.milgrausimoveis.com.br. Orosate agora na Praia Grande com um novo endereço. Estou aqui com o Jorge, diretor comercial da Orosate. Tudo bem, Jorge? Tudo bem, Tata. Graças a Deus. Tudo na Santa Paz. Quais são as especialidades que a Orosate trabalha? Então, Tata, na verdade, a Orosate é uma empresa especializada no segmento predial, né? Executamos todos os tipos de serviço para condomínios, né? Para raio, AVCB, a parte de automação, a parte de elétrica, de antena, interfone, telefonia, sensoriamentos perimetrais, na parte de segurança. Falou de segurança, falou da Orosate. E os preços? Então, a nossa grande novidade que trouxemos aqui para Praia Grande é uma loja voltada para o condomínio. Antigamente os condomínios, síndicos e zeladores, ficavam na mão de instaladores. Hoje não, hoje ele tem a liberdade e tem a Orosate para vir aqui, não precisa mais ir para São Paulo. Aqui é uma ponte da Santa Efigênia. Temos todo tipo de equipamento para atender o condomínio. Centrais de telefonia, parte de automação, motores, iluminação, equipamentos de AVCB, para-raio, tudo para o prédio. Muito bem. E o endereço qual que é, Jorge? Praça A Tribuna, em frente ao teatro. E o telefone? 3474-5492. E o site? www.orosate.com.br. É isso aí, você que é síndico, né, que é condômino, que é zelador, vem pra cá para Orosate, tá bom? Aqui tem o melhor preço, melhor qualidade e melhor atendimento para você, tá? Orosate. E seu carro está batendo biela? Vem pra cá, JJ Retífica de Motores. Vem aqui, fala com meu amigo Zelão. Tudo bem, Zelão? Tudo bem, meu querido. Bacana, JJ agora aqui na Praia Grande, né? Exatamente. Vamos aqui na Praia Grande, estamos há 20 anos no mercado e estamos aqui para atender toda a região do Praia Grande. E quais os serviços que você presta na área de retífica de motores, Zelão? Fazemos cabeçote, virabrequim, bielas, bloco e etc. Vem para cá que vamos deixar seu motor novinho. É isso aí, 20 anos de experiência, hein? JJ Retífica de Motores. Vem para cá. E qual é o telefone, Zelão? 988-737391. E o endereço? Avenida Guilhermina, 1081, Guilhermina, Praia Grande. Vem para cá.
Cada vez mais, Praia Grande fecha o cerco no combate ao descarte de resíduos de construção civil. Com o apoio da Polícia Rodoviária, a Prefeitura fiscaliza caminhões que carregam os famosos entulhos. E o descarte correto desses materiais é fundamental, principalmente para o meio ambiente, já que muitas vezes esses materiais são descartados em áreas de preservação. Durante a operação, o grupo confere se os condutores possuem o certificado de transporte de resíduos e se o destino condiz com o informado, além de averiguar o documento do automóvel e carteira de habilitação. Mais uma vez, Praia Grande fazendo a sua parte na preservação do meio ambiente. Samurai Burger vem inovando no conceito de hamburgueria na cidade de Praia Grande. Um espaço totalmente cuidado e climatizado para esperar você aqui, nosso amigo. Eu, a nossa equipe e todos aqui do Samurai Burger estamos esperando por você. Venha conferir os melhores lanches da cidade. Samurai Burger espera você. Olá, o Samurai Burger espera todos vocês para saborear o que há de mais delicioso na gastronomia de Praia Grande. Há 20 anos no mercado e há 8 em Praia Grande, a SDG Tecnologia Automotiva oferece uma diversidade de serviços para o seu veículo. Com uma equipe de profissionais treinada e qualificada, oferecemos os serviços prestados com total garantia. Num espaço de 500 metros quadrados, disponibilizamos também um estoque de produtos automotivos com completa seção de peças para suspensão. Nossa equipe possui ampla experiência na instalação de insulfilme e envelopamento, som automotivo, troca de óleo, instalação e manutenção de airbag, freios ABS, injeção eletrônica, módulos de injeção, instalação de travas, vidros, alarmes e elétrica em geral. Seu carro e você merecem respeito. SDG, a solução de qualidade para o seu veículo. Grande incentiva a educação e a leitura. A cidade possui a rede Porto do Saber, onde pessoas de todas as idades podem ler, pesquisar, pegar livros emprestados, assistir apresentações e utilizar a internet. E o melhor, tudo isso gratuitamente. As duas unidades, no Boqueirão e no Samambaia, contam com um acervo de mais de 30 mil livros e espaço digital para utilizar a internet. Sem contar com a área para apresentações culturais e uma sala para exibição de filmes do Complexo Cultural do Boqueirão. A rede Porto do Saber se estende para as escolas municipais, com 31 bibliotecas e duas comunitárias, nos bairros Princesa e Cidade da Criança. Tá viajando ou bateu a fome?
Vem pra cá, ponto dos motoristas, na rodovia Padre Manuel da Nóbrega, quilômetro 293. Odair, proprietário da churrascaria Ponto dos Motoristas. Tudo bem, Odair? Tudo bem, graças a Deus. Ótimo. Conta pra todo mundo de onde veio essa ideia de montar um ponto dos motoristas. Na realidade, isso aí é uma sequência que já vem dando aí da minha mãe, do meu pai, há mais de 50 anos que já tem essa casa aqui. E aí hoje eu e a minha mãe estamos tocando a casa aí. Bacana. E quais são as especialidades do Ponto dos Motoristas? A nossa especialidade é o churrasco, com alcatra, maminha, picanha, fraldinha, linguiça, javali, cordeiro e assim vai. Vários outros cortes de carne. Bacana. A casa funciona de que dia, Odair? A casa funciona todos os dias, de segunda a sexta, até às 11 da noite, aos sábados até meia-noite com música ao vivo e aos domingos com música ao vivo até às 18 horas. Tá viajando, bateu aquela fome? Vem pra cá, churrascaria Ponto dos Motoristas. Estamos recebendo hoje a doutora Alessandra Catuxa, advogada graduada pela Faculdade de Direito de Tangará da Serra, Estado do Mato Grosso, membro da Comissão de Culturas e Eventos da Ordem dos Advogados do Brasil, militante nesta comarca de Praia Grande há aproximadamente 10 anos. Quando contratamos um mestre de obra ou pedreiro para de fazer um serviço e não gostamos, e teve aquele atraso e não foi combinado, tem direito à indenização? Então, relembrando também, a indenização moral é aquela que abala a dignidade. E nesses casos, então, teremos que demonstrar ao juiz se houve abalo na sua dignidade, na sua moral, se houve algum prejuízo além do que foi pago, além do prejuízo material. Nesses casos, se houve, por exemplo, um telhado caiu, por exemplo, a base que foi feita por esse mestre de obras, pelo pedreiro, deu defeito, que comprometeu toda a estrutura do imóvel, aí sim teremos um abalo moral, além do material. Porque colocou em risco a dignidade da pessoa humana. Nos outros casos, podemos exigir a multa contratual, que sempre que for contratar um serviço, minha orientação é para que seja colocada no papel, ainda que seja um simples papel, porque o contrato faz lei entre as partes, é o que diz a nossa lei civil. Então, se está no contrato, temos como provar o período que deveria ter sido entregue à obra e o que deveria ter sido feito por esse pedreiro, por esse mestre de obras, para depois podermos reclamar o seu defeito. Então, teria direito, sim, à reparação pelo dano material e o moral, deixando claro esses detalhes. O material seria a multa ou o seu direito de rescindir esse contrato e a devolução do que já foi pago. Então, um profissional autônomo tem toda a responsabilidade também de uma grande empresa. Então, obviamente que se contratar, terá o direito à indenização pelo dano, se sofrê-lo. Muito bem. Aí, no caso, então, você já sabe, né? Você pode recorrer à justiça, tá bom? E quando nós somos surpreendidos por aquela cobrança que não tem nada a ver com a gente, e o pessoal mandou a cobrança, e aí como é que fica, doutora? De uma compra e empréstimo que você nunca realizou. Está ocorrendo muito, né? Atualmente é o que mais ocorre. Essas fraudes de empréstimos realizados nos nossos dados cadastrais, ou até mesmo quando pagamos uma conta e somos cobrados novamente. Então, gente, o consumidor, ele tem o direito, sim, de ser ressarcido pelo dano, mas ele também tem o dever de provar, no caso das contas pagas, que essa conta está paga. Então, sempre guardar o comprovante de pagamento, até mesmo as faturas de consumo de água, de energia elétrica, os IPTUs. Às vezes, pagamos a conta numa lotérica e apaga aquele comprovante. É nosso dever tirar uma cópia e guardá-lo. Porque se a municipalidade, se a companhia de água, a fornecedora de energia elétrica nos cobra, somos nós que devemos provar que está pago. Se você não tem o comprovante de pagamento, vai ter que pagar de novo. Então, minha orientação aqui é, se tem o comprovante de pagamento, procure um advogado, procure seu direito na justiça, porque quem demanda por dívida já paga, tem o dever de devolver esse valor para você, até mesmo em dobro, e se te causar um mal à honra, que é lançando seus dados cadastrais no órgão de Serasa, SPC, de proteção ao crédito, ou até mesmo protestar em cartório, como vejo muito ocorrer,
tem o direito à indenização, porque manchou a sua honra devido a uma dívida já paga. E os empréstimos não realizados, a mesma coisa. Localizou essa cobrança que está sendo indevida, procure a justiça que tudo será resolvido. Pede-se para declarar inexigível, ou seja, essa cobrança inócua, e ganha o direito à indenização também. Muito bem, doutora. E como valorar essas indenizações? Geralmente, as indenizações são valoradas por quem lhe causou mal, o poderio financeiro, por exemplo, de uma instituição financeira que lançou seu nome no SPC e no Serasa. A justiça tem se atentado a esses fatores. Quem sofreu mal? É uma pessoa humilde? É um empresário? É uma pessoa? Qual o grau que foi esse sofrimento? Ah, atingiu o meu CPF, mas eu trabalho com o meu CPF, então isso já valora um pouco mais. Quem me ofendeu, quem praticou esse mal, é uma grande empresa ou é um pequeno empresário? Isso é assim que vai ser valorado. O modo como foi atingido essa ofensa, o quanto foi te cobrado, por exemplo, se lançou um contrato muito alto no seu CPF, que você nunca contratou um empréstimo no Serasa, no SPC, geralmente a justiça está condenando no valor do contrato. Então, são esses pormenores que são analisados numa valoração da indenização por dano moral. Doutora, para aquelas pessoas que queiram saber mais informações, né, sobre essa parte jurídica, qual é o endereço, o site, telefone, o Facebook que ela pode acessar para entrar em contato com a senhora? Temos a página Catuxa Advocacia no Facebook. O endereço fica ali na Dr. Roberto de Almeida Vinhas, 6425, na Ocean, bem em frente ao Quietude. E tem também o e-mail, estamos à disposição para dirimir quaisquer dúvidas. catuxaadv@gmail.com. Agradeço muito a oportunidade, Tatá, de poder expor o cotidiano de cada cidadão, que é o que passamos dia a dia, e muita gente às vezes não sabe que tem direito a essa indenização e perde, mesmo sofrendo dano. Muito bem, lembrando que Catuxa é com K, né? repete então o e-mail, doutora Catuxa, o Facebook, site, se tiver, tudo, né? Porque, lembrando, hein? Catuxa é com K. A página do Facebook é Catuxa Advocacia, com K e CH no final. O e-mail é catuxaadv@gmail.com. ADV de advogada. E o endereço, Avenida Dr. Roberto de Almeida Vinhas, Ocean, número 6425. Muito obrigada. Na Praia Grande, não vamos esquecer. Programa Tudo Praia Grande Litoral Entrevista. Manda aquele abraço para você. Fica ligado aí nos seus direitos, tá bom? Que você sabe, né? Às vezes parece que você não tem direito nenhum, mas tem bastante direito, tá? Você já tem endereço, você já tem telefone e você já tem o Facebook. Agora é só correr atrás, tá bom? Fica aí, daqui a pouco nós voltamos. Assistiu Tudo Praia Grande Litoral. Apresentação Tata Martins. Aqui na TV Ilha do Sol.